Bom, falei para você sobre a possibilidade real de um drone armado totalmente brasileiro. E a X-Mobot está aqui justamente para mostrar como o presidente, aqui o Giovanni do meu lado. Giovanni, eu realmente, nós falamos agora há pouco, no outro vídeo, sobre o Nauru 500. Agora nós temos aqui um gigante, que é o Nauru 1000C. Exatamente. Nauru 1000C é uma aeronave de categoria 2 do Exército, Ministério da Defesa. Ele tem um peso máximo de decolagem de 150 kg, tem mais de 7 metros de envergadura e consegue voar até 10 horas, né? Quando, com a configuração de torreta estabilizada, ou seja, o gimbal com sensores eletrótico infravermelho. Sim, a grande diferença que nós estamos acostumados no Brasil a falar sobre drones de vigilância. Uhum. Nós estamos vendo que existe um acessório a mais. Poderia explicar para a gente? Bem, o Nauru 1000C ele é um drone multipropósito. Pelo fato de ele ser VTOL, ele é muito versátil. Então ele consegue carregar sensor eletrótico, radar, e agora recentemente a gente começou o desenvolvimento da integração dos mísseis Enforcer, MBDA Enforcer, no Nauru 1000C. Ou seja, ele vai ser uma ferramenta capaz de detectar o alvo, calcular e localizar as coordenadas desse alvo, dizer para o míssil onde está esse alvo e disparar e atacar esse míssil, esse alvo. Uma grande curiosidade é que ele não precisa de pista, porque quando nós observamos o Nauru 500, tá, ele é pequeno, compacto, nós podemos despachar, como nós falamos no outro vídeo. Agora, quando eu olho o Nauru 1000C, eu penso, não, e precisa de pista. Não, não necessariamente. Ele foi um produto desenvolvido para ter versatilidade na decolagem de pouso. Então ele é um sistema VTOL, que ele decola vertical, quando está numa certa altura, por exemplo, 50 metros, ele transiciona para o voo horizontal e passa a voar como aeronave por até 10 horas. Depois disso, ele retorna e pousa como se fosse um multirotor. Multirotor que vocês conhecem muito bem, é muito comum no mercado hoje em dia. É, só que, nesse caso, é um sistema de alta potência que faz levantar um equipamento de 150 quilos. Então, quando eu falo sobre o Nauru 1000, significa que eu posso operar com a Força Aérea Brasileira, eu posso operar com o Exército Brasileiro e, principalmente, com a Marinha em alto mar. Exatamente. Quando você aplica, por exemplo, esse drone, o primeiro cliente desse produto é o Exército Brasileiro. Eu acho que o que mais encantou o Exército é a versatilidade dele. Você pode decolar de um garimpo, você pode decolar de uma clareira de floresta, ou você pode decolar de um heliponto, qualquer lugar. Ou seja, você tem uma versatilidade muito grande de utilização. E um ponto importante, ele é um sistema que ocupa muito pouco espaço. Um container de 20 pés carrega todo o sistema, com 3 aeronaves, 3 sensores, terminais de comunicação, estações de controle. Eu achei que ia falar uma aeronave, falou três. Um 5-ton carrega três aeronaves. Exato. Um sistema, né, uma 5-ton com um container de 20 pés, carrega um sistema completo na Nauru 1000C, né, o que não é normal no mercado. Uma aeronave desse porte geralmente ocupa de 2 a 3 containers. Então aqui nós temos uma aeronave de 10 horas de autonomia que consegue, por exemplo, quer dizer, uma autonomia muito boa, né, porque quando você pega um navio, ele está querendo olhar 100, 200 milhas, né, no entorno dele. Então essa aeronave ela é capaz de fazer isso e com isso e pousar e decolar do navio, mesmo que o navio esteja muito distante da costa. Não, concordo. E assim, eu não tenho mais nem o que falar, eu só tenho que concordar. É segredo, se eu chegasse e perguntasse, será muito indelicado falar quando iremos ter um drone 100% brasileiro disparando, mesmo que seja em teste, ou melhor, finalizado? 2024. 2024, olha, 2024 nós teremos drones totalmente disponibilizados aí para as forças de defesa, no caso das forças armadas, né? Exato. É, totalmente disponível, operando no Brasil. Então, para você que tem essa dúvida, drone armado, possibilidade nós temos, realidade 2024. Exato. Agora, tem uma dúvida, não tem? Como é que opera? Como é que é o controle? Próximo vídeo nós vamos ver, mas antes do próximo vídeo, como é que nós encontramos a empresa na internet? www.xmobots.com, XMOBOTS. Então não esqueça, vamos procurar na internet. Próximo vídeo, vai saber como é que opera essa criança gigante.